eu tô fazer louco, live é fora do meta hoje da internet. Pois, eu não sei como tem gente me assistindo. Porque o meta é coisa rápida, que acaba, corte seco, dinâmico, cortou, pá, caiu na cabeça de volta, tá ligado? Ó, é isso que é o meta, só que a live não é assim, pô. Vocês têm a Spirit aí, como é que é essa preparação pra matar o Donkey? É isso, é... Preparação tem que ser algo diferente, né? Pra fazer alguma coisa que a gente nunca fez, foi ganhar desses caras. Então, ó, tentar alguma coisa diferente. Treinamos pra caramba essa semana aí, em Portugal. E vamos pra cima dos caras, velho. É campeonato doideira, né? Começa MD3, depois se ganha já tá no playoff, se perde MD1... Perguntar é coisa, rapidinho, antes de você ir lá. Tá séria, pô. Gata tá rindo. Ah, não, antes de você ir lá. Quando joga contra o Donk, tem um diferente, tipo assim, que, olha, em vez de olhar a demo do time, tem que olhar ele ali diferenciadamente? Tem, né? É que o jogo deles é baseado muito nele, né? Tem que ver, que nem os caras vão jogar contra a gente, a nossa lobby também. Eles ficam de olho no Liminha. Fica. É a mesma coisa, só que ao contrário. Pra saber o dia, né? Exatamente. Salve, rapaziada. Passando rapidão pra falar sobre a Skin Club. Site aí onde você pode abrir caixas, como as caixas aprovadas pelo campeão mundial, Kerrigan. O mais legal da Skin Club é que você ganha caixas de graça pra abrir todos os dias, dependendo do seu nível no site. Eu, como tô level 60, tenho todas essas caixas pra abrir todos os dias e tentar ganhar alguma coisa. Além disso, tem vários minigames pra você jogar, como o upgrade, em que você pode tentar upar a sua skin, né, e pegar uma mais valiosa, mas é claro que tem a chance de perder. Tem a batalha de skins, em que você joga contra outros players ou contra bots, que todo mundo vai abrindo caixa, e no final quem tiver ganhado skins mais valiosa fica com as skins de todo mundo. Você também pode ganhar caixas fazendo missões. E quanto ao pagamento, fica tranquilo, porque a Skin Club aceita praticamente todas as formas de pagamento. E se você clicar no link do comentário fixado, você ganha 7% de bônus no seu primeiro depósito, além de ajudar bastante o canal. Então vamos todo mundo entrar lá e mostrar nossa força aí pra Skin Club continuar aí apoiando o canal e eu poder continuar trazendo esses vídeos aqui pra vocês. Então fica agora com o vídeo, tamo junto e vamos lá. E a carteira de motorista? Oh, tem, Liminha? É? Não, e a carteira de motorista? Não pode, é? Nossa. Essa. Aí ela trouxe. Carteira de dirigindo 2024, pô, fora de meta, total. Ele dirige em 2024. Pode falar também, tu também é lastra, pô. Legal foi perguntar pra tu, se tu tinha passado. É. Em vez de falar que tu não passou, tu já chega falando, eu bati o carro, velho. Tipo assim, tu também... Pô, eu meti esse assunto, irmão. Fala só que não passou. Fala que foi injustiçado e veio um caô, pô. Fala que tava chovendo, sei lá. Agora, bateu o carro na prova... Cara, mas não tem imagem, eles vão inventar, já é melhor já dizer, porque daí você não diz, isso, fala, não passei, olha o que aconteceu. Mete o Miguel, daqui a pouco diz que você capotou, já tá dizendo que eu bati e quebrou tudo já? Alô, alô, manda um salve aqui, ó, fala assim, alô, seu Dé, é o Dé, manda aqui pra ele, um salve. Alô, seu Dé! Eu como, eu como. O Nak falou baixo. Assim, se Deus quiser, deixa, a gente volta... Agora eu já falei, pô. O Nak falou assim, se Deus quiser, a gente vai volta depois do jogo com essa vitória. Aí eu falei, lol, escapou, tá ligado? Escapou. Não, ele não percebeu, velho. Escapou. Ele não percebeu, Gal. Aí eu falei assim, ué, como assim, lol, Liminha? O bicho ficou assim, aí tentou argumentar, tá ligado? Ele não tinha percebido. Não. Pô, os gráficos tá maneiro até, mano. A vida do cavalo no inferior esquerdo. Seu cavalo tombará. Não, não, que isso, que isso? O CS, ele é um jogo maravilhoso, velho. Porque ele é um jogo que ele te instiga a fazer uma coisa errada. E quem não gosta, tá ligado? Dessa brincadeira de, ai, vou fazer algo errado. Ai, será que eu vou fazer algo errado? Eu quero fazer algo errado. Não tem isso? Colherada de Nutella de madrugada. Ai, você pega a colherzinha assim, vai no Nutella. Ai, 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 ninguém sabe. E quem dá a segunda com a colher suja, Tigrão, tá ligado? Nossa! Você... Nossa. Ai, nossa senhora, pegar aquele dor, não é? Porra, já deu uma colherada, aí ficou cheia de baba, deu aquela limada na colherada, aí ele põe a segunda colher no doce, tá ligado? Sempre joguei assim, né? Campeonato é da hora você jogar assim, velho. Vontade de matar os caras. Só na nossa lobby que não, né? Aí é... Não, aí já jogou muito sério na vida, né? Tem que dar uma distraída. Aí. Até porque senão, velho, a gente fica careca, mano. A gente fica careca em uma semaninha. Ué, como é que tá esse cabelo aí?
mas tá com umas entradas que você coloca pra frente e dá uma disfarçada. Aquela tática, né? O pessoal tá ligado aí, a galera da... Tem uma galera ligada. Tem bastante, pô, galera dos anos 80, 90 ali, anos 2000 até, né? Tem. Agora já. Ué. Galerinha dos anos 2000. Tem galera que nem viu o Brasil ser feita, tá com mais festa que cabelo, velho. Eu ia falar outra coisa, velho. Mano, vocês estão morrendo muito rápido, não tô entendendo muito minha tela aqui não, na primeira do dia. Mas tá tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Ó, faz o seguinte, mano. Ó, vamos fazer o seguinte. Vai palácio rushando, eu vou smocar uma no meio do bombe e vou flechar uma pra vocês plantar. Pode ser? Rushando o palácio. Microphone activated. Microphone muted. Eu tava mutado, viado. Olha isso. Ô, eu tenho que aprender a fazer stream mesmo. Eu tô mutado passando a tática aqui, mas não deu muito certo, não. Ué. Eles execaram no BT, travou. Ué, BT. Aí, voltou. Aí, boa. Quem tava atirando, velho? Ó, esse round eu preciso... Pizza 1. Não vieram três me comer na água? Todo mundo veio me comer? Se tem uma coisa que não dá pra existir pro brasileiro, é essa felicidade plena. A felicidade espiritual normalmente vem com pobreza intelectual. A felicidade financeira vem com a pobreza espiritual. Então, o que você tá falando é... A gente vai financiar a vitória brasileira desacreditando no Brasil, porque é impossível ganhar dos dois lados. É isso. Por todo o povo brasileiro. Meu Deus do céu, cara. Não, mas tem que derrubar os três? Derrubar os três, cara. Pera aí, que eu não entendi. Ele vai pra segunda. Tem que derrubar os três. Meu... A cara do maluco rindo. Olha lá o cara rindo. O cara rindo. Duas? Não, é a segunda tentativa. Ué? Agora. São tentativas. Ué? É duas bolas três vezes. Opa! Ah, não dá. Já era. Tá chumbado isso aí, mano. Meu Deus! Meu Deus! Que horror! Velho, que horroroso. Meu Deus, invasão de campo, amigo. O cara culpou a direção, o técnico e os jogadores, velho, né? A solução tá fácil, velho. A solução tá fácil. Gozo nas coisas importantes pra definir uma partida. Eu só tenho três coisas pra falar porque meu time tá ruim. A direção, o técnico e os jogadores. Todo mundo tem culpa. Ou o Inter corrige isso, ou nós teremos mais um ano vergonhoso